Vai pra vida. Iscas Mark Fish, equipe Mark Fish na água, hein? Vai. Vamos, meu filho. Você vai. Vai. Foi embora. Foi pra vida. Foi pra vida. Tamo junto. Bora lá. GKF. Pô, Léo, você quebrou o mão daí agora, velho. Esse peixe aqui é 50% seu, irmão. Você é louco. Por isso que é bom estar em dois, né, cara? Não, cara, não que tem. Perto. Não tem. Parceria de pesca é isso, mano. Bem rápido, bem rápido. Trabalha ela zigue-zagueando rápido. É que ela vem embaixo, né? Aquela hora que bateu, que eu falei pra você, foi assim. Eu tava gravando. O tava gravando? O seu eu não sei, mano. Tira, mano. Tira. O meu pegou, eu te passo a filmar. Eu tava no. Olha o Edson aí com o peixinho dele, hein? Bacana, hein? Pegou o ataque, hein? Pervão bonito, hein? Ô Edson, como é que tá o mangue hoje? Tá insano. Tá insano? Cuidado, né? Olha isso. Olha que bonito, hein? Troféu, hein? Olha isso. Deixa eu ir mais de perto. O mangue enlouqueceu, hein? Quis voltar. É, Léo, pra quem nunca tinha pego. Olha lá, foi embora já. Já fez o favor, né? Vamos do Edson ali, vamos ver se ele pega. Vamos ver se ele pega. Pegou, pegou, pegou e eu filmei. Pegou o filme. Minha câmera já é. Nossa, nossa, que o Edson, peraí, calma que eu vou dar uma força pro Edson ali. Pegou um bitelo aqui, pessoal. Pegou o bitelo. É o que nós estávamos procurando. Vira, passa, passa, passa agora. Cadê? Pera, pera. Vai, vem. Eu não estou vendo ele. Embaixo, embaixo de você. Calma. Ixi, flechão, hein? Ihu! Segura, segura, segura. Ai, o bicho saiu do meio do nada, velho. O mangue tá sim, como? Tá insano, mangue. Ai, caramba. Ah, velho. Deus é bom, Deus é bom. Aí, ó. Deus não abandona os seus, não. Caraca, velho. Meu pai, mano, que flecha linda. Bonito, hein? Bonito, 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 hein? Cadê o meu alicatezinho? Tá. Galera, olha o camarão do Mark, aonde tá, galera, ó. Olha isso, um monstro. Iscas Mark Fish, olha isso. Mark Fish, oh. É a isca, ó. Cadê na boca do bicho, ó? Passeia, aqui, aí, ó. Aí, olha ó. Isso, olha isso. Passeia, passeia, passeia. Passeia pelo roubo. Eita, olha. E qual que é a marca? Tá aqui, ó. Iscas Mark Fish. É. A isca do verdadeiro pescador. É isso aí, pessoal. Ó, tirando aqui, ó. Ó. Só pega. Ó. Olha a corzinha dessa. Ai, caramba. Bora, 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 bora. Vem ter baixo. Será que dá tamanho? Será que dá régua? Flechão lindo. Tem que dar. Tem que dar. Flechão lindo. Será que vai ter que abrir a régua? Olha, meu Deus do céu. Nosso Deus. Nós 40, 45, eita. Vai embora não, tio? Fica aqui, cara. Fica aqui, não vai embora não. Não vai embora não. Não vai embora não, senão você mata do coração. Caramba, hein? Bem quase falou grava. Eu peguei um, ó. O Edson pegou outro. Bonitinho. Linda, hein? Será que dá medida? Se não der, vai ficar. A medida não. Já tem uma trena no meu olho. Pegou, pegou a batida, Léo? Não, não pegou a batida, não. Eu não tava pegando. É outro bom. Passa, passa, Léo. Passa aí. Agora eu vou pegar mais um do Edson. Que ele não tá deixando nem eu pescar.
Ó. Eu fui tirar um sarro dele, ele começou a pegar um atrás do outro. Desculpa aí, não vou mais te zoar. Outro flecha, eu nem queria. Ah, nem queria fechar a cota. Que chato, nem né? Nem queria. Ah, danado. Que tristeza, ó, cara. Ela vem pra fechar a cota do pé, vai fechar a cota do pé, do flecha. Como é que tá de traíra tucunaré? Do, do jeito que tá, acho que vai entrar um tucunaré aqui, ó. Gente, eu nem queria mais, eu já parei de medir, o Lelo tá filmando pelo celular dele. Caraca, gente. Vamos ver se tem outra aqui, né? Pera aí, puxa um pouquinho seu lema. Lema, pronto. É, galera. Quase foi embora. 35 flechinha. Ó, flechinha tudo nessa média, né? Os menores, né? Vamos falar assim, né?